Sim. Londrina? Eu sei. Londrina? Eu vejo a sua mente. Londrina? Eu sei o que você quer. Leque. Você quer a vitória do Tubarão. E ganhou? Ganhou. Então vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Campeonato Brasileiro da Série C. O Londrina venceu o Madureira neste domingo no estádio Moça Bonita, no Rio de Janeiro. É pela última rodada, né? É a última rodada da fase de classificação, exatamente. O único gol da partida foi marcado por ele, Rafael Gava, já no finalzinho do segundo tempo. É pra judiar mesmo. Com a vitória, o Tubarão se classificou como líder do Grupo B. Nas quartas de final, o Leque enfrenta o quarto colocado do outro grupo, o Confiança de Sergipe. Os detalhes da partida você confere no Tarobá Esporte com Júlio Sodré, que começa ao 12:45. 7:22, eu fico imaginando aqui o que o Júlio não vai ter que fazer para cobrir o Londrina se ele joga em Sergipe. Você imagina? Nossa senhora, parceiro. Você tá ferrado, bicho. Tem que trabalhar, ó. Ó, Júlio, você. 7:22.